Então, são umas 5 e pouca, 5 e 10 mais ou menos, sexta-feira. Vou ali agora dar uma volta, comer um pastel. Mentira, não vou comer porra nenhuma. Minha mãe vai comer um pastel e tomar um caldo de cana. Só vou dirigir, vou acompanhar. Mas a gente vai dar uma volta na orla aí, ver o que mais tem pra fazer. Ela tá querendo ir no auxiliar, que basicamente é o projeto Tamar, mas eu, porra, já fui tantas vezes que não, pra mim não tem mais graça, né? E mais tarde eu vou na Geek Burger ou no Geek Burger. Vou ver se eu marquei com alguns inscritos lá. Vamos ver se eles realmente vão aparecer. Se eles aparecerem ou não, eu vou gravar o espaço. Porque no outro vídeo que eu coloquei da visita de Aracaju, se você não viu, vai aparecer o cartão. Todo mundo fala isso. Eu fiquei de gravar, mas no dia não deu. Porque, primeiro, porque eu estava acompanhado da Dona Lindona, já era tarde. A gente foi e voltou de táxi porque a amiga que tava com a gente já tava dormindo, então não deu, não tinha carona para levar pra gente poder ficar até mais tarde, então também não quis ficar andando por Aracaju tarde da noite, sem ter um carro próprio e sem conhecer direito a cidade. Eu não quis arriscar. Então a gente não demorou muito e quando eu, porra, vou gravar, comecei a conversar com o dono, gente fina por sinal. Quando a gente começou a conversar, não sei o que, eu falei, porra, posso gravar? O cara, claro, grava aí, divulga, você pode até fazer live aqui se você quiser. Eu fiquei, porra, sacaninha. Mas aí no fim das contas não deu tempo porque o táxi que a gente tinha pedido chegou, aí já era, não deu pra gravar. Mas hoje a gente vai com mais calma, eu vou gravar. E aí vocês vão ver como é lá o lugar. Quem for de Aracaju também já aproveita e vê se vale a pena ou não. E quem não for também no dia que vier, seja de Salvador ou qualquer outra cidade, já tem uma referência para ir. Eu acho que eu vou passar no Shopping Jardins também, na Lojas Americanas, porque num grupo que eu tenho aqui com os brothers, falaram que as Lojas Americanas até dia 15, eu acho, tá com uma promoção que você compra dois jogos e leva um de graça. Ou seja, você paga dois e um deles é de graça. Não, você paga um e o outro é de graça, mas tem que ser no mesmo valor. É uma porra assim. Sei que nessa brincadeira eu vou ver se eu acho algum jogo lá que eu queira. Tem um que eu tô querendo, que é o Senhor dos Anéis, a Sombra de Mordor, mas só se eu achar um outro que vale a pena e que tenha o mesmo valor, né? Mas vamos ver aí. É isso, enquanto. De resto, vocês vão ficar com mais algumas imagens de Sergipe. Eu tô aqui no hotel, tava em outro. Vim pra cá pra esse, porque o outro não deu gás, não foi um negócio bacana. A gente mudou de hotel, até melhor, porque agora eu tô com uma vista boa, velho, bonita. Então, vocês vão ficar com umas imagens do trânsito aqui de Aracaju, dando rolé, pá. Vão ficar também com a vista aqui do hotel. E se tiver mais alguma coisa também, eu vou filmar e vocês vão ver, beleza?
Então, só galera, estamos aqui de novamente, quer dizer, naquela outra vez eu tava na Croa do Goré, agora eu tô na praia mesmo, na Atalaia. E, porra, velho, caso vocês nunca tenham vindo a Aracaju, a distância entre, sei lá, o calçadão até a areia é enorme. Vocês vão ver aí agora um vídeo. Eu tô aqui na praia, vocês vão ver eu fazendo um caminho de volta, porque eu não quis filmar a vinda. Mas eu vou filmar a volta e vocês vão ver aí, estão vendo aí agora já. A distância que você tem que percorrer pra chegar até o calçadão, você anda pra caralho, meia hora de caminhada, mentira. Mas você anda muito pra chegar, velho. Então pra quem nunca veio pra cá, talvez estranhe, porque em Salvador, ou no Rio de Janeiro, ou em outros lugares, a praia seja pertinho da calçada. Aqui você tem que andar muito. Tem até uma ponte pra você vir, meu irmão. E pra de onde eu tô, pra praia também. Vou mostrar pra vocês a distância, vocês vão ver aí. Tem que andar muito, pra vir pra praia aqui em Aracaju, a distância não é pouca coisa não, tem que andar bastante, tem que estar preparado.